E eu estive na companhia de um cantor e compositor que me recebeu de braços abertos em sua própria casa. E a conversa foi tão boa que rendeu mais de um capítulo, que já foi transmitido em todo o seu. Hoje, vamos ver mais um. Ele é ex-baixista da banda Titãs e comove o público com suas canções melodiosas, tão gostosas de ouvir. Então, agora, em carreira solo, Nando Reis. A partir de agora, numa entrevista externa e pra lá de especial. Roda! Olha só onde eu vim parar. Me convidaram para fazer uma entrevista na casa de um mega astro. Eu acho que vai ser um grande show. Na verdade, ele é cantor, compositor de grande sucesso da música da nossa terra. É um São Paulino, o que para muita gente pode ser uma grande qualidade. Na minha família ele seria endeusado, para outros nem tanto. Mas, de certa forma, vale dizer que esse bonitão ganhou o seu primeiro violão aos 7 aninhos de idade e hoje brinda uma carreira de grandes sucessos, de grandes prêmios, inclusive um Grammy. Já deve até saber quem é, ou imaginam de quem eu possa estar falando. É ele mesmo. Começou no Titãs e hoje tem uma carreira solo brilhante. E é com ele que nós vamos estar juntos agora. Olha aqui, ó. Nando Reis. Tudo mentira, você vê? Tudo mentira. Televisão. Olha a chuva que cai. Que lindo, que beleza. Que chuva de verão. É isso. Muito obrigado por me receber. Uma honra ter você aqui em casa. Obrigado, querido. Vamos lá. Você hoje está no seleto clube dos 10 maiores arrecadadores de direitos autorais do Brasil, segundo o ECAD. Você sempre gostou de escrever? Eu sempre gostei de escrever. Eu acho que antes mesmo de eu me tornar profissionalmente músico, o que veio um pouco por acaso, sabe assim, uma junção de desejo, de talento, de esforço, e também daquilo que é a dose de sorte, de coincidências que a vida tem, e cabe a nós interpretar e aproveitar. Eu escrevia, muito antes de escrever músicas, eu escrevia cartas, escrevia poesias, eu escrevia, eu desenhava. E eu, quando eu ganhei esse violão, eu ficava de tarde tocando e lendo as coisas que escrevia, e de alguma maneira isso foram as minhas primeiras composições, que eu bem, não sabia bem o que fazer. Quando você é adolescente, você não pensa nas coisas como aquilo tem que ter uma função. É uma necessidade de expressão. Claro. E tal. E dessa maneira, uma hora eu me dei conta, eu que gostava tanto de ouvir música, de assistir a shows, e tinha esse desejo de entender de que a minha vida se dirigisse para esse vetor. Uma hora eu falei, isso é música, né? Mas desde pequeno, Rony, eu acho que as músicas que eu escrevia têm tanta origem na forma, no texto, que elas, de certa maneira, têm mais palavras do que cabem na própria melodia. Eu sou um compositor verborrágico. Eu gosto de músicas longas. Eu também adoro. E isso se adapta bem a essa ideia da música com coloquialidade. A música para dizer como a gente fala, e não exatamente a ideia de que música é um formato, sabe, engessado, glamouroso, que tem que ter. Ah, que bom que você pense assim. Eu não quero mais mentir, usar esfinges que só causam dor. Cegos do Castelo foi uma coisa que também criou, na época, uma legião de fanáticos correndo atrás, eu me lembro disso. Fala de Cegos do Castelo. Fala aí, se possível, até dá um toque um pouquinho. É um toque. Cegos do Castelo foi uma música que eu fiz para o nós, Titãs, gravamos em 98, o acústico. E o acústico era um disco desafiador para os Titãs, embora hoje, olhando para trás, parece que era um disco fácil de ser feito. Pelo contrário,
Titãs, uma banda de rock, ia fazer um nesse formato acústico, rearranjar músicas clássicas do seu repertório, e a gente queria gravar inéditas. E eu fiz essa música especialmente para esse projeto. E, na verdade, Cegos do Castelo, que é um termo meio enigmático, durante um tempo as pessoas interpretavam como se, principalmente depois da minha saída dos Titãs, como se fosse uma música crítica à minha posição dentro dos Titãs e tudo mais. Na verdade, é muito mais uma música que falava de um momento meu, atravessava, de uma espécie de cegueira vinda de um período onde eu usava drogas mesmo, e aquilo me isolou, a cegueira dentro do meu próprio castelo, o encastelamento de você distante da realidade e a cegueira da ilusão de que o castelo representa o mundo. Enfim, e a música fez um sucesso, ela foi bastante relevante dentro desse disco, que teve um êxito enorme na nossa carreira. Pô, disco vendeu pra caramba, 2 milhões de cópias. Beleza. É, lindo, né? E surpreendente diante de um projeto. E o clima de metáfora que você usou para falar de uma verdade. É o que eu gosto, eu sou um cara, eu sou meio barroco. Bem-vindo ao clube. É, eu gosto da figura de linguagem, eu gosto da metáfora. As minhas músicas, tudo que eu escrevo, não é bula de remédio. Use dessa forma, não tem mensagem. Aquilo ali é a forma como eu vejo as coisas, e da mesma maneira como eu tenho a liberdade de criar, é o que eu espero, e na verdade, assim que eu ouço música, com a liberdade de interpretar. Por isso que a música tem essa força. A gente se identifica, né? Vamos lá, lembrar dela. Vamos tocar um pedacinho dela. Eu não quero mais mentir, usar espinhos que só causam dor. Não enxergo mais inferno que me atraiu. Os cegos do castelo me despeço e vou até encontrar um caminho e um lugar do que eu sou. E se você puder me olhar, se você quiser seu jantar, do céu e do mar, e de você e de mim. Por onde andei, enquanto você me procurava, será que eu sei que você é mesmo tudo aquilo que me faltava? Por onde andei é uma canção que todos nós pessoalmente gostamos muito. Aquela moça ali apaixonada, a minha procura. E ela queria, eu também quero saber de onde veio a inspiração do Por Onde Andei. Putz, Por Onde Andei é uma música. E eu vou contar, eu fiz ela pro Ney Mato Grosso. Eu me lembro. Meu querido. E o Ney, ele deve até ter ficado com certo dó de mim. Porque eu lembro que eu tava fazendo, ele me pediu uma música, ele tava fazendo, tal, um disco, né? E eu me lembro que eu comecei a fazer a música e durante a manhã, entusiasmado como eu fico, né? Eu liguei pra ele e uma música titubeante, claudicante, a melodia sem definição, só que por entusiasmo e cantei pra ele pelo telefone. E ele não entendia muito bem, assim, então. Ela foi feita por essa encomenda, vamos dizer assim, esse estímulo, mas a partir de um episódio real. Que foi quando eu, na época, namorava com a Ana, ela estava separada da Vânia, e daí nós fomos a visitar uma amiga,
nossa, Vange, minha prima. E na hora que a gente parou o carro, fomos assaltados. E daí dois assaltantes que levaram o carro fizeram aquela coisa de terror, e naquele momento ela estava botando o banco de trás, e na hora que eles foram, finalmente deixaram ela, eu lembro que eles saíram com o carro, e antes do cara arrancar, com o carro era um carro automático, eles estavam nervosos por tudo e não sabiam guiar bem o carro, ele parou, abaixou o vidro da janela, e estava assim nessa distância, ele apontou o revólver e falou, você vai morrer, puf, e não atirou. Eu lembro que eu fiquei, assim, porque eu achei que o cara ia me matar, né? E daí ele não me matou, enfim, foi embora e tal, e o assalto. E, obviamente, aquilo foi o... Tanto que isso está citado como um verso. E tem essa... Junta com todo o momento que eu estava vivendo, e acho que a força da música... Primeiro tem a ver com a qualidade, né, da melodia, do que, da forma como ela diz as coisas e tal. Mas ela diz sobre algo que eu acho que é vital, esse por onde andei é tipo... Em que lugar que eu estou, o que eu... Por onde andei?